I see the light, touch the light, we're together now. I'm better, so much better now. Look to the skies, give me life, we're together now. We've only just begun, hypnotized by drums. Until forever comes, you'll find us chasing the sun. They said this day wouldn't come, and we refuse to run. We've only just begun, you'll find us chasing the sun. In the sun, I'm never down. Lying here, staring up, and you're looking down. I'm never down. Live forever, forever with you around. We've only just begun, hypnotized by drums. Into forever comes, you'll find us chasing the sun. They said this day wouldn't come, we refuse to run. We've only just begun, you'll find. You'll find us chasing the sun. You'll find us chasing the sun. Luka Stavrović é um jogador à imagem de Gerard, um grande jogador e muito forte físico. Faltam 25 para acabar o jogo. Agora sim, Focobo, remate a bola a ser ali. Para ajudar a equipa. Lá está a pontapé livre, atenção, entrada em golo! Luka. Marca o Sporting, Luka, minuto 67 do jogo em Itália. Empate para o Sporting, lance, bola parada fundamental. Sporting estava a merecer, a atacar realmente muito após o golo do Aston Villa. E está feito o empate e agora pode embalar, quem sabe, para a vitória. Sim, o Sporting depois do golo começou a jogar muito melhor e o resultado dá nisto, dá num golo. E agora vamos esperar para o que vai acontecer depois deste golo. Aí podemos ver a importância também de Yuri do lado direito, novamente com o seu pé esquerdo. Eu acho que é a grande mudança em relação à primeira parte, também é essa. E também... Outra pé de baliza. Cá está numa nova perspectiva o gol de cabeça de Luka. Sem qualquer marcação ali, a subir muitíssimo bem este produto da Academia do Partizan de Belgrado. Portanto, o campeonato que volta a ser também, a nível de júniores, entre a médio, a medida que vai ter um grande futuro, que é o João Mário. O João Mário é um grande jogador. Um grandíssimo jogador. Grande jogador. Luka, a jogada. Era para Ricardo Esgueio. A bola fica a saltitar ao meio. Carruters agora. Focobo, novamente a conseguir recuperar a bola. Este é Luka. Olhou para a linha, tinha Esgueio. Joga Alisson. Relevados. Isso é muito bom para o futebol. A possibilidade de haver uma equipa B. Sim, porque a segunda liga é uma liga bastante competitiva e... A época praticamente acabou com esta lesão. Não, ainda tenho esperanças de recuperar daqui a duas semanas e poder ajudar a equipa ainda no campeonato a ser campeão. Também para o futebol português, Academia do Sporting aqui com uma participação novamente notável. Para já, bem jogado, lá está Guedes, o primeiro momento a ti. Como jogador de futebol, tu achas que podes melhorar em que aspectos? Sim, porque tu estás a falar de velocidade, mas assim, já é super... Luka, para já a tal placa giratória do meio campo do Sporting. Ruben agora a ser batido. Barton vai rematar, Mikael Meira a largar a bola ali para a zona central. Depois o resgate feito pelo... Este é Guedes, consegue libertar. Atenção, o Sporting vai aqui eventualmente criar um lance perigo, não livre.
Jogos de 90 minutos, com a possibilidade de cada equipa United que jogam na equipa sub-17 da Inglaterra, também da Escócia. Curiosamente é o Manchester United Nacional. O Cobo. Lá chegar até Lucas Stojanović, vai aqui haver remate para a defesa de Sutherland. Chegada de perigo de Lucas Stojanović, jogador sérvio. Mas repare-se ali muita liberdade dada pelos centrais do Manchester United. Não foi a Next Gen esta temporada, o grande rival do City é que esteve envolvido na primeira fase. A resta da equipa já eliminada. Com Focobo. Novamente Ruben Semedo. Stojanović tenta meter de primeira. Malman, fortíssimo do Sporting. O remate foi do sérvio Luka Stojanović. O IE preparado para o desvio. Stojanović, mais uma tentativa de meia distância. Bola para fora. Esteve envolvido no apuramento da Sérvia também para o último campeonato europeu sub-17, Luka Stojanović. Lançamento para o Gelson. Luka Stojanović. Bola vem atrás para Daniel Podence. Não arrisca agora. Focobo. Stojanović. Yeah. Stojanović muito tem tentado. Mas é uma grande oportunidade. É um lance genial de Daniel Podence. Apenas 1,55m desde sempre. Agora para o final em Singapura. Permanece o 2-1 para o Sporting. Corte de cabeça de Yuan. Tentou o Mané. Tentava lá até ir também o Ye. Luka Stojanović. Wilson. Muita qualidade técnica, Mané. Wallman. Stojanović para já picar ali para a grande área e sai o corte de cabeça. Mané vai disparar para... Lançamento para John Maguire. Curiosamente uma mudança tática. Olhando aqui rapidamente para a forma como joga este Liverpool. Joga aqui em diamante ao contrário do 4-3-3 habitual. E grande abertura. Atenção aqui a Daniel Podence. Vai a Rodolfo Borel. Teve apenas uma curta passagem pelo banco do Heracles da Grécia. Atenção, Sporting para já aqui para criar perigo. Remate e é o golo! Está feito 1-0. Remate de Luka Stojanović. 1-0 para o Sporting. Praticamente meio minuto de jogo nesta segunda parte. Desatenção do central Lloyd Jones. Muito bem, croata. Aliás, o sérvio Luka Stojanović. 1-0 para o Sporting. Perante guarda-redes, falta no Sporting a entrar, uma entrada de sonho nesta segunda parte, um remate sem defesa, passe de Focobo, ali uma desatenção de Lloyd-Jones, imperdoável, e depois o remate fora do ângulo de Fulton, 1-0. Recordo que ontem o Sporting, com intervalo, perdia com o Manchester United, fez uma grande segunda parte, aqui arranca melhor no início da segunda parte, 1-0, golo de Stojanović, antigo capitão de